Primeiro tu tem de passar dias e dias perfurando toda essa floresta. Passa 5 dias, 6 dias, 1 mês, 2 meses, 3 meses em uma pesquisa. Onde tu encontra ouro, que dá, tem condições de tu tocar com lucro, é da vez tu lá baixa um barranco, manual, tu mais 2 parceiros, lava, despesca, apura todo aquele ouro, vê que tem condições de tocar, certo? É um pouco dificultoso. Muitas vezes tu joga fora 10 metros cúbicos de barro, de terra. Para te resumir, numa cuia, né, um manejo tão fácil, tu resumir 300, 200 gramas de ouro. É muito trabalho para a vida de um garimpo.